você tomaria um café coado no cuzão preto dessa velha fudida? Oh, my God! Opa! Ah. Mãe, tenho fome. Me dê nesse, nane. Ajuda, Yoda! Muito obrigado. Combo, combo! Mas que porra é essa? Afundei no cu da puta! Tá parado! Ai, socorro! Ai! Boy! É que burro! Toma! Você está energizado! A melhor vigarice. What the hell? Acorda, filha da puta!